A orla do açude da cidade de Santo Antônio dos Lopes foi palco de uma noite de muito louvor e adoração a Deus. A deputada estadual Ana do Gás, que é destaque no Legislativo maranhense, reeleita deputada pela terceira vez, realizou um grande culto de ação de graças que contou com a presença de pastores locais e da região, além de centenas de pessoas que foram agraciadas com a grandiosa palavra de Deus. Diga comigo, Senhor Jesus! Mais alto, Senhor Jesus! Ele liberta, retira a minha alma da prisão. Dê uma linda salva de palmas para Jesus. Deus abençoe. Muito obrigado. Bandas gospel locais também foram convidadas para exaltar o nome de Jesus em forma de louvor. A deputada Ana do Gás fala da alegria em realizar o culto e agradece a Deus pelas bênçãos recebidas. Deputada, o que falar dessa noite especial? Nossa, gratidão a Deus, né? Toda honra e glória a Ele, e celebrar esse culto em ação de graça me deixa assim cada vez mais firme na fé, por ser ainda uma novinha na fé. Aceitei Jesus há pouco tempo, mas foi a melhor escolha da minha vida. Então, tá aqui com essa irmã em Cristo que faz não só um show, mas uma apresentação de adoração ao nosso Deus, é uma realização para todos nós. Muito obrigada. A cantora Gabriela Rocha, muito conhecida no mundo gospel, foi a atração principal da noite e ficou muito encantada com a receptividade na cidade de Santo Antônio dos Lopes e fala da emoção em adorar a Deus. Hoje em Santo Antônio dos Lopes, um culto de ação de graças da deputada Ana do Gás e hoje com uma artista que é a nível nacional que veio, tem muita gente esperando aí fora. Viu? Olá, um prazer estar falando com vocês, a gente está muito feliz de estar aqui hoje. E a expectativa para essa multidão que está aguardando você ali? É grande, é grande. Toda vez que nós nos reunimos como igreja, como família, como corpo de Cristo, algo acontece acima da música, muito mais do que uma emoção, um momento, e sim sobre a presença de Deus. Então essa é a nossa expectativa para essa noite. Pode dar só uma palhinha do hino que não pode faltar hoje? Quero ir mais fundo, leva-me mais perto.